Olá, seguidor do conhecimento. Hoje, meus seguidores do conhecimento, vamos aprender sobre os ogros. Os ogros, monstros gigantescos e deformados, são conhecidos por sua insaciável fome por carne humana, especialmente de crianças. Lendas falam de ogros que escondem seus corações fora de seus corpos, tornando-os quase imortais. Para derrotá-los, é preciso destruir seu coração oculto. Vilas inteiras foram dizimadas por essas criaturas, deixando apenas lendas e medo nos corações dos sobreviventes. Mesmo hoje, alguns dizem que, nas noites mais escuras, é possível ouvir os passos pesados de um ogro à espreita. Cuidado ao caminhar sozinho na escuridão, você nunca sabe o que pode estar observando.